Flex FS presents Jamie Cinco de Novembro na Kirosol International Raceway. Vai ter Imperial Games of Trucks, Arriba vs Bobo. Bimba Bomira de Vrede Challenge, na Kuta Baiti. Tanto pra time de Arriba, tem todo o time de Bobo. É time de Bobo, tem todo o time de Arriba. É competência de truck aqui também tá grande. O participação de diferentes modelos de truck. Qual truck tá mais bonita? Qual truck tá som de mais heavy? Qual driver pode drive seu truck sem problema? Tu ressaque e mastre do meu lugar já domingo 5 de novembro na Curaçao International Raceway. Tá vai ter um de challenge tão caliente. Tá quenta tele reverse em sim, tem coping back delante. Tem menos de 3 minutos com timing board. Arco tem que show de fever, pode ver de incensar el che. Pastete, chame Donald, Chris, Fulton e mais. Trove na pista, já domingo 5 de novembro. Comece e puso o cartinho right now. Vira Pedro Pirei do Mir, Bibi, Pittsburgh e também na Grel do Gol. River, 25 florim, General 35, Mucha da 10 florim e VIP da 75 florim. Carreira de trem, Passa Speed, Gymkhana e também é Flap Challenge. Não perder!